Olha aí, ó. Suspeito de ataque com drone em ato de Lula é preso em Minas Gerais. Aqui o drone que foi utilizado. Outra, ó. Bomba caseira atinge ato com Lula no rio em novo ataque à pré-campanha de Petit. Os bolsonaristas são desesperados. Eles não querem que acabe a mamata. Então estão atacando todos os atos com o Lula. Isso aqui é o terrorista, ó. Já tá preso, viu? Tá preso. Também atacaram o carro do juiz que prendeu o ex-ministro corrupto do Bolsonaro, Milton Ribeiro, que pedia propina, lembra dele? É engraçado, né? Esses ataques só ocorrem de um lado. A única vez que o Bolsonaro foi atacado foi uma facada fake. <laughs>